Queria tanto essa skin, mas é muito cara. Não sei se é confiável, se a entrega é rápida. Vai que eu compro e os caras ficam me enrolando. Fora o pagamento, vai dar uma baixa na minha conta. Se pelo menos desse pra parcelar, será que... Ih, mas que papinho, hein? A Nexa Store tem mais de 400 mil transações bem-sucedidas. Skins muito mais baratas que o mercado. Entrega automática instantânea através de trade bots. E as melhores condições de pagamento. Dá até pra parcelar em 12 vezes. Vai sem medo! Seis curiosidades que você não sabia sobre o CS. Se eu perguntar quem é o jogador mais jovem a disputar um Major, muitos hão de pensar que é o Monesy, que jogou o PGL Major Antwerp em 2022, com apenas 17 anos e 13 dias. Mas na verdade, o jogador mais jovem a entrar no servidor do Major foi o norte-americano Obo, que jogou o Starlanda Berlin Major de 2019, com apenas 16 anos e 58 dias de vida. E o Kierby é o jogador mais jovem a vencer o Major. Junto com Astralis, ele venceu o E-League Major Atlanta 2017, com apenas 18 anos e 277 dias. Uma curiosidade não tão legal para nós brasileiros é que o primeiro 16-0 dos Majors foi da Astralis em cima da MBR em 2018, no Face City Major London. Wooden, they're gonna come up and Cold Zero still in CT spawn. They might be able to do this. Tarek out in the open. It's gonna be tough for him to adjust, but he's at least got Cold Zero to distract, and I think he's done it. Good response from Dupree. Fallen now at range, two kills down from IBR, flanked from Long, and finally that Astralis pinch does its job. There is a late flank coming in from Stewie Fur, gonna pick up the headshot there. Oh no, Dupree taking down Fur. Now it's all on Stewie, 1v2, avoiding the 16-0. You definitely don't want that. Whatever else happens, just take that little bit of pleasure away from them. Stewie crouching on in, looking for Sip. Instant headshot, just one left, and Dupree will take him down. And they make it happen, 16-0 MIBR to make it into the playoffs. Well, I've never seen anything like it. I'm a bit speechless. I'm not worried though. The last time we saw this core... Já em 2012, no começo do CS, o lendário time do NiP protagonizou a maior invencibilidade da história do jogo. Entre setembro de 2012 e abril de 2013, a equipe sueca disputou 87 mapas em campeonatos presenciais, aonde venceu absolutamente todos, e com isso ganhou 11 campeonatos em sequência. E você sabia que o Coldzera é o jogador brasileiro com mais kills em uma única série? No jogo entre SK e Virtus Pro, pela final da Epicenter 2017, Coldzera deixou a marca de 130 abates na vitória por 3-2 do time brasileiro. There's the fight though. Taz returns the favor, but he gets caught with a nade in his hand. Needs to be gun out there, and Bialy's the next one pushing up. Molotov's rain out. The utility for VP might just seal this. Fallen gets away though. He was out in the omen for a moment. And the bomb is running low. There's Bialy with one more kill. They've got to find Coldzera quick. They've got to just push him. It's not planted for him. Can he get around? Pasha's on it. 2 seconds left, and there it is. Coldzera turns the corner. Well, there's a flashbang out, and it's just Taz. He's going to wrap around the corner. Coldzera's got him. That's the bomb. He's going to call it over. Big kill. He gets another one. And the triple, the best player in the world, shows up again. Essa marca era também o recorde mundial, até que Zayu, no final da SL Pro League Season 16, fez 143 kills contra a Liquid na final. The bomb ticking against him now. If he goes down here with this gun, they're gonna not have any to work with in the next round, but he starts this off very well, very, very well indeed. Okay. Two kills through the smoke, you're right, no kit, but he spotted out Nav. He's got tons of time on this. What is Zaiwu doing? But it is Zaiwu. Let's see what he can do. He's real close. They don't know about it. There's the one kill. Goes for a second one right around the corner. He's hunting him down, and he'll find him. That is a miraculous clutch. E pra fechar, vou deixar vocês com esse round bizarro que rolou no jogo da Imperial contra a Mouse Sports, aonde simplesmente o round foi reiniciado no meio da treta. Eu, assim como o Gaulês, nunca tinha visto isso antes. Olha aí. Bem. Tá em choque, Dimas! Bem. Você tá em choque, Dimas! Eles têm que sonhar aqui, Apocão? Para você que eu não sei. Mano, eu queria que eles guardassem, velho. Eu só quero ganhar o round. Eu não quero mais um 3x2. Aí, ó. Eu disse...
Ué? Eu disse mal! Meu Deus, eles restartaram o round no meio do rolê, Apocão. Olha o chat, não parando. Eles restartaram no meio do rolê, no meio. Eu disse mal, cara! Era ponto nosso aqui, Gão! Eu nunca vi isso, Apocão! Eu nunca vi isso! Era ponto nosso aqui! Então é isso, galera. Se você curtiu o vídeo, deixa o like aí. Deixa o comentário pra ajudar no engajamento do vídeo. Tô precisando de vocês, é um novo momento do canal. Acho que vocês estão percebendo, quem tá assistindo. Então é isso. Deixa o like, comentário, tamo junto.